Quando a gente fala na Semana do Meio Ambiente, a gente lembra de um ponto principal de Ipixuna do Pará, que é o nosso rio Ipixuna, que a gente tanto se preocupa e a gente sabe que é o rio que dá o nome à nossa cidade. Nossa equipe foi procurar, na verdade, os órgãos competentes de meio ambiente para saber que tipo de ação está sendo feito continuamente e também nessa Semana do Meio Ambiente para poder proteger o nosso maior bem, que é o nosso rio Ipixuna. Bom, agora eu estou ao lado da secretária de meio ambiente, Patrícia, que além de ser engenheira ambiental, tem uma história, tem um histórico nas ações de meio ambiente aqui dentro de Ipixuna. Tem sua marca registrada, né, Patrícia? Hoje à frente da secretaria de meio ambiente, que tipo de ação, especificamente para o rio Ipixuna, vem sendo trabalhado ao longo do ano e também especificamente nessa Semana do Meio Ambiente? Na verdade, assim, então a gente tem uma programação esse ano voltada para a questão do rio Ipixuna, sim. Porém, a gente já existe um trabalho que a gente já iniciou ano passado, na própria Semana do Meio Ambiente, que foi lançado, que é o projeto de recuperação da bacia do rio Ipixuna. Semana passada, a gente teve a presença da SESPA aqui no município, justamente fazendo a coleta e análise de água de trecho desse rio, para que a gente possa saber qual a qualidade do nosso rio, que água que a gente está tomando banho, né? Que é uma área de lazer no nosso rio. Então, assim, além disso, na programação esse ano da Semana do Meio Ambiente, a gente tem a questão da dragagem do rio, né, feito com reto escavadeira mesmo, para retirar boa parte desse material que está assoreando o nosso rio, e com isso acaba diminuindo a vazão do rio. A gente tem a retirada de vegetação, que hoje, vegetações aquáticas, que hoje provoca, de uma certa forma, a diminuição do volume de água, né? A gente vai fazer esse trabalho, porém, o inverno ainda parece que não quer cessar em Ipixuna. Hoje a gente teve chuvas fortes, né, também, o que está impedindo um pouco a equipe de entrar para fazer essa limpeza. Eu estou aqui ao lado do Ricardo e do Mozart, que são do Departamento de Educação Ambiental aqui da Secretaria. E aí, nós estamos na Semana do Meio Ambiente. Vocês têm preparado um cronograma da programação da Semana do Meio Ambiente? Sim, a gente tem planejado já alguns meses atrás, com várias secretarias que estão envolvidas, e a programação se estende tanto na sede como no distrito de Canaã e Novo Horizonte. Agora a gente observou que as ações ainda não começaram. Isso se atribui a quê? Ao fato da greve dos caminhoneiros, que contribuiu para o nosso evento não acontecer na data prevista, mas que vai acontecer de forma gradativa durante esse ano. A programação está fechada para uma semana, até porque o marco do Dia Mundial do Meio Ambiente está contemplado como um dia, né? Porém, as ações que a gente vem realizando, que seriam realizadas, seriam durante 5 dias da semana. E elas têm atividades desde a parte da orla do rio Ipixuna, algumas ações também de criação de espaços verdes, criação de parques ecológicos, criação de áreas verdes, áreas em ambientes que até então estavam ociosos. A gente vai realizar também, não só na sede municipal, mas nos distritos também, Canaã e Novo Horizonte. Sempre com essa visão de fazer atividades que envolvam não só a sede municipal, mas que a gente consiga contemplar de forma mais abrangente possível o restante do nosso município. Quando a gente sabe a importância de preservar o meio ambiente, de não destruir, de não poluir, a gente leva como exemplo. Então, são seres multiplicadores. Por que a gente inicia esse trabalho nas escolas? Porque eles vão levar para pais, para parentes, e vão ser agentes multiplicadores da importância do meio ambiente, né? É um trabalho contínuo. Você não tem condição de realizar um trabalho hoje, porque é a Semana do Meio Ambiente, porque é o marco, né, e deixar isso para trás. São ações contínuas que devem ser feitas. Você recuperar um rio não é do dia para noite. Para você, para destruir, pode ser do dia para noite. Quando foi que vocês perceberam que ia prejudicar a programação da Semana do Meio Ambiente? Porque o nosso público maior também é o público da rede escolar.
Então nós tivemos em conversa com a prefeita, com a secretária de educação, e a gente percebeu que ainda estava muito instável a questão da previsão da paralisação desse movimento. Então a gente precisaria de uma certa estrutura para desenvolver as atividades, precisaria ter o público escolar, que também tem o seu calendário acadêmico para cumprir. Então a gente resolveu, para não fazer algo que fosse de qualquer forma, apenas uma palestra ou uma ação nesse sentido, mas que não mudasse, que o nosso tema esse ano é, né, ações coletivas, ou seja, ter ações de fato que provoquem mudança. Então a gente resolveu adiar e não cancelar a nossa programação. Que a gente considere mais o que diz a Constituição Federal, né? Que diz que o meio ambiente, ele é obrigação não só do poder público de cuidar e de zelar, que a sociedade também tem sua obrigação. Não adianta que não vai ser só a Secretaria de Meio Ambiente que vai fazer esse trabalho. A gente precisa que o público, que a população nos ajude nesse sentido. E você, que tipo de ação você está promovendo para poder proteger o nosso rio? O que você está fazendo para você contribuir também com o meio ambiente? Fale pra gente, mande aqui no nosso comentário qual a sua participação para poder ajudar também no meio ambiente. Nessa Semana do Meio Ambiente, o papel importante também é de você, cidadão. Faça a sua parte.